BBC lê. O que fez Joana d'Arc para mudar rumo da Guerra dos 100 Anos e sorte da França antes de morrer na fogueira? Reportagem de Laura Plitt, da BBC News Mundo, publicada pela BBC News Brasil em 24 de janeiro de 2021. Lida por Thomas Papon. Quando entrou na adolescência, Joana parecia estar com o futuro traçado. Sua família havia escolhido um rapaz para se casar com ela. Mas se casar não era exatamente o que esta jovem devota, porém rebelde, de 17 anos, filha de uma família modesta de camponeses, tinha em mente. As vozes divinas que escutava desde os 13 anos haviam dado a ela uma missão mais importante: expulsar os ingleses da França e permitir a coroação do herdeiro do trono, Carlos VII. Como ela havia previsto, sua profecia se cumpriu passo a passo. Depois de se apresentar diante do futuro rei, de cabelos curtos e vestida de homem, e convencê-lo a deixá-la ir para Orleans, a jovem conseguiu, em questão de 4 dias, em maio de 1429, suspender o cerco à cidade que estava sitiada havia 6 meses. Joana seguiu avançando. Suas vitórias subsequentes mudaram o rumo da Guerra dos 100 Anos entre a França e a Inglaterra a favor da França, abriu caminho para a reunificação do país e tornou possível a coroação de Carlos VII em Reims, um evento tanto político quanto religioso que estabeleceu seu poder como soberano da França. Todas essas conquistas e vitórias ocorreram em questão de meses. Mas, pouco tempo depois, Joana, a donzela como era conhecida, foi capturada pelo grupo francês que fazia oposição a Carlos VII, vendida aos ingleses, julgada pela igreja, condenada por heresia e queimada na fogueira. É uma história extraordinária, breve e difícil de entender. Joana teria sido realmente uma visionária ou era louca? Como conseguiu, sendo mulher, quase menina na verdade, analfabeta e camponesa, sem conhecimentos militares ou políticos, desempenhar um papel tão decisivo na história da França? Do ponto de vista puramente técnico, é preciso levar em consideração que se passaram 2 meses entre o momento em que Joana comunicou sua visão ao Delfim Carlos, título de nobreza que se usava na França para designar os príncipes herdeiros do trono, até ser enviada para Orleans. Durante o primeiro mês, teólogos a examinaram para tentar decidir se as alegações de que era uma enviada de Deus eram verdadeiras, explica a BBC Helen Castor, historiadora e autora da aclamada biografia Joana d'Arc, a surpreendente história da heroína que comandou o exército francês. Também verificaram, segundo documentos históricos, sua condição de virgem. No segundo mês, enquanto sua armadura estava sendo preparada, Joana recebeu treinamento básico para aprender a montar um cavalo de guerra e portar armas na batalha, diz a autora. Mas, na verdade, ela nunca lutou. Em vez de um machado ou uma espada, ela carregava um estandarte, acrescenta. No entanto, o que acabou sendo fundamental para reverter a situação foi a fé, o propósito e a profunda convicção de que, se ela liderasse as tropas contra os ingleses em Orleans, Deus estaria ao seu lado e eles ganhariam a batalha. A essa altura, a França estava tomada por uma sangrenta guerra civil de anos entre os Armagnacs e os Bourguignon, 2 facções da família real, ao mesmo tempo em que enfrentava a Inglaterra, que cobiçava o trono francês. Dividida e empobrecida, depois de ter perdido território e com um exército insuficiente e desmoralizado, o que a França realmente precisava era de um milagre para sair da situação em que se encontrava. E era exatamente isso que a carismática e convicta jovem do pequeno vilarejo de Dom Remy La Pucelle oferecia. Joana foi de povoado em povoado e reuniu pequenos grupos de homens a quem inspirou em tempos em que a França era uma bagunça, afirma Linda Seidel, professora emérita do Departamento de História da Arte da Universidade de Chicago, nos Estados Unidos, e autora do ensaio Changing Images of Joana d'Arc, Mudando Imagens de Joana d'Arc, em tradução livre. Ela tinha bom senso e as pessoas acreditavam nela, que insistia no que as vozes que escutava haviam dito a ela.
Ela forneceu liderança moral e, às vezes, é essa persistência e insistência que inspira nos outros comprometimento e coragem, acrescenta. A cidade de Orléans queria acreditar nela. Os homens, sob seu comando, queriam acreditar nela. Joana convenceu muitas pessoas e aquelas que não estavam tão convencidas simplesmente pensaram que, em uma situação como a que se encontravam, valia a pena tentar, acrescenta Helen Castor. Joana acabou sendo uma líder excepcional, em um momento excepcional, que transformou o ambiente ao seu redor com a pura força da convicção. Joana afirmou desde o início que suas ações eram ditadas pelas vozes de São Miguel, Santa Catarina e Santa Margarida. Hoje em dia, esse detalhe da história pode, com razão, gerar ceticismo. Diferentes autores sugerem que Joana sofria de esquizofrenia, epilepsia ou tuberculose bovina. Por um lado, destaca Helen Castor, mais de 500 anos após os acontecimentos, é quase impossível determinar se ela sofria de alguma dessas doenças, além do fato de que os registros mostram que ela era forte física e psicologicamente, não parecia estar mal de saúde, tampouco ter sofrido ataques ou momentos de confusão mental. Mas, por outro lado, esse parecer acaba não sendo relevante, uma vez que naquela época não era raro que as pessoas tivessem visões ou recebessem mensagens de Deus. Seidel concorda. Embora fosse excepcional ouvir vozes, era certamente uma parte aceita da espiritualidade. Houve grandes líderes espirituais mulheres, como Santa Teresa de Ávila, na Itália, Santa Hildegarda de Bingen, na Alemanha, e várias mulheres místicas que ouviram vozes que as levaram ao triunfo e a ganhar a admiração do povo, acrescenta. O interessante, destaca a acadêmica, é que um dos santos que inspira Joana é Miguel, um santo militar que lidera o exército à vitória no fim dos tempos. Segundo Helen Castor, o que diferencia as vozes que Joana ouvia é que ela dizia que Deus queria que ela mesma lutasse. Normalmente, os visionários levavam mensagens de Deus para reis ou políticos, mas eram estes últimos que tinham que executar as ordens. Além disso, quando Joana foi levada ao julgamento pela igreja, o processo se concentrou, além da blasfêmia de usar roupas masculinas, na origem de suas visões. Não se tratava de entender se Joana tinha ouvido vozes ou não, mas de elucidar sua procedência, se eram uma mensagem do paraíso ou do demônio, tal como foi determinado pela autoridade eclesiástica. Respeitada e seguida pelo rei e seus discípulos, Joana viu sua sorte mudar drasticamente logo depois. Em maio de 1430, ela foi capturada por soldados franceses aliados da Inglaterra, vendida aos ingleses e condenada por heresia à fogueira em Rouen, na Normandia, no dia 30 do mesmo mês. Todo o seu corpo se transformou em cinzas, não sobrou nada, explica Linda Seidel. Os ingleses não queriam que restasse nenhum sinal dela, nenhuma relíquia que pudesse ser recuperada e que pudesse inspirar um movimento religioso em seu nome. Mas será que o rei Carlos VII não tentou interceder a seu favor, salvar a jovem que tanto o ajudou a chegar ao trono? Em absoluto. O silêncio foi sua resposta, diz Helen Castor. Se você acredita que Deus está do seu lado, toda vez que algo vai bem para você, é porque Deus quis assim. Mas se algo der errado, você tem que encontrar outra explicação. Se você é Carlos VII e ela te conduziu à coroação, é porque Deus quer que você seja rei. Mas se ele permite que Joana seja capturada, é porque Deus continua a apoiá-lo como rei, mas já não quer mais apoiar Joana. Por isso, a explicação está na própria Joana, acrescenta a autora. Segundo ela, foi exatamente o que Carlos VII fez. Escreveu uma carta pública dizendo que Joana havia se tornado muito arrogante, orgulhosa e havia deixado de ouvir o rei. Por isso, havia sido capturada e não contava mais com o apoio de Deus. Demorou quase um quarto de século para que a atenção se voltasse para Joana. Em 1456, o julgamento foi revisto e anulado, e ela foi declarada inocente da acusação de heresia. A moção não foi para limpar o nome da jovem que tanto havia feito pelo país, mas para melhorar a imagem do rei.
25 anos após a morte da donzela, a França havia saído vitoriosa, o reino estava reunificado sob o comando de Carlos VII, a corte florescia, a arte e a poesia haviam recuperado seus sinais vitais. A única sombra no histórico do rei era aquela garota que aparecia ao lado dele nas imagens da coroação, que ainda era, segundo o veredicto oficial da Igreja da França, uma herege, afirma Castor à BBC News Mundo. Foi isso que motivou a abertura de uma nova investigação, que levou à sua absolvição. A reavaliação não determinou que ela havia sido uma santa, apenas estabeleceu que o julgamento não havia sido feito de forma correta, que tinha sido motivado politicamente pelos ingleses e que havia chegado à conclusão errada. Joana não era herege. Depois que o veredito foi revertido, a ideia de Carlos VII era virar a página e que todos a esquecessem. Mas esse plano não saiu como o esperado, afirma Helen Castor. A jovem foi finalmente beatificada em 1909, santificada em 1920 e se tornou uma das heroínas mais populares da história, ícone de múltiplas e variadas causas. Para Linda Seidel, a história de Joana está ligada ao populismo. É difícil imaginar como essa pobre garota de pés descalços do campo poderia, vestida como uma armadura, liderar o exército francês. Mas também vivemos numa época em que temos consciência do poder do populismo, diz Seidel. E se você inspirar as pessoas, pode realmente fazê-las trabalhar em equipe e realizar coisas. E ela parece ter conseguido. Você ouviu a reportagem O que fez Joana d'Arc para mudar rumo de guerra dos 100 anos e sorte da França antes de morrer na fogueira, publicada pela BBC News Brasil em 24 de janeiro de 2021.